Doutor, a minha amiga viu essa pinta aqui no meu braço e ela falou para eu procurar ajuda. Olha só, talvez a tua amiga tenha te feito um grande favor. Vem comigo que eu vou te mostrar quando você tem que se preocupar com uma pinta e por que de fato ela pode ser tão perigosa. Olá, para você que é novo no canal, meu nome é Vinícius, eu sou médico, cirurgião geral e cirurgião oncológico. E hoje o assunto é lesão de pele e melanoma. Mas antes de começar, eu já quero te pedir aquele joinha, se inscreve no canal e ativa o sininho de notificação. Vai lá, ativa aqui do lado, é rápido. Já ativou? Então vamos lá para o vídeo. Então, a pinta que a amiga falou para o paciente procurar ajuda, ela é vista como uma lesão de pele. Normalmente essas lesões de pele são benignas, ou seja, não são perigosas. Essas lesões, elas vêm principalmente da exposição solar que o paciente teve ao longo da vida, sendo que aqueles momentos de exposição solar mais intensos, aqueles momentos onde o paciente acorda de manhã e passa o dia inteiro exposto ao sol sem proteção nenhuma, aquele que ele fica vermelho, o famoso camarão, são os momentos mais perigosos. As pessoas que têm mais chance de ter esse tipo de lesão de pele são as pessoas de pele clara, aquelas que têm sardas e aquelas de olhos claros também. E por que que essas pessoas têm mais chance? Porque quanto mais escuro for a pele do paciente, maior é a proteção à radiação solar que esse paciente tem. Então quer dizer que essas pessoas de pele escura não têm chance de ter essa lesão? Não, não é isso. Mas a chance de apresentar essas lesões em pessoas de pele escura é muito mais rara. Por que que eu devo me preocupar com essas pintas? Olha, você deve se preocupar com essas pintas. Porque mesmo que na grande maioria elas sejam pintas benignas, algumas delas podem se configurar como o famoso melanoma. E o que é o melanoma? O melanoma é o câncer de pele menos frequente, mas é o câncer de pele mais mortal, o mais agressivo. O melanoma, quando tratado no começo, foi descoberto e já tratado, a chance de cura é altíssima. Mas com o passar do tempo, se você pega em estágios mais avançados, o tratamento é muito mais agressivo e a chance de cura diminui bastante. Agora, quando eu devo procurar ajuda para avaliar se eu tenho uma lesão benigna ou uma lesão potencialmente melanoma? Existem cinco regras que você pode avaliar você mesmo, que podem te dizer se você tem uma lesão suspeita ou não. Existe uma regra para avaliar essas cinco características. É a regra do ABCDE. Vamos a ela, então. Então, como é que tu pode analisar a tua lesão em casa, tá? Começando pela letra A. A letra A significa adiassimetria. Uma lesão benigna, normalmente, quando você faz um risco no meio, você analisa um lado comparando com o outro, e esse lado tem que ser mais ou menos igual ao outro. Quando você vai avaliar uma lesão potencialmente suspeita, você faz esse risco no meio e um lado não se parece com o outro. Quando você vai para a letra B, que é B de bordas, você avalia as bordas da lesão. Uma lesão com características benignas normalmente é uma lesão bem lisinha e uma lesão bem irregular. Quando você trata de uma lesão com potencial maligno, ela tem essas bordas bem irregulares. O C significa cores. Uma lesão benigna normalmente tem um único tom de cor. Quando você vai analisar uma lesão potencialmente maligna, ela tem de duas a mais cores. O D é de diâmetro. Uma lesão benigna normalmente tem um diâmetro até 6 milímetros. Quando você vê uma lesão maior do que 6 milímetros, também é um ponto suspeito. E por último, a evolução da lesão. Aquela lesão que aparentemente, inicialmente, era uma lesão bem irregular e menor do que 6 milímetros, com o passar do tempo, vem a se transformar numa lesão maior do que 6 milímetros ou até com múltiplos tons. Isso é um ponto suspeito para você começar a pensar na possibilidade de melanoma. Agora, doutor, eu tenho todos os pontos, ou pelo menos um a dois pontos. Tô com melanoma. Não, calma. Não é essa a mensagem que eu quero passar para você. A mensagem que eu quero passar com esses cinco sinais é: se você tem pelo menos um desses sinais, você deve procurar ajuda. O diagnóstico de melanoma não é feito só com esses cinco sinais. Aliás, o diagnóstico do melanoma
é feito através de um patologista, ou seja, vai ser retirado um pedaço da lesão ou a lesão inteira, mandado a esse médico patologista, e o patologista, analisando essa lesão através do microscópio, vai me dizer se você tem ou não um melanoma. Tá, então inicialmente você tem uma lesão que pelo menos uma das características suspeitas que já foram ditas, ela apresenta. Então o que você precisa fazer é procurar o profissional com o nome de dermatologista. Ah, eu estou procurando ajuda pelo posto de saúde. Então vai no posto, fala com o médico de família para que ele possa te encaminhar ao dermatologista. Porque é o dermatologista que tem a experiência para analisar essas lesões mais a fundo, principalmente com o uso de um aparelho com o nome de dermatoscópio, que nada mais é do que uma lente especial, para definir de fato se essa lesão merece ser biopsiada e encaminhada ao patologista ou não. Então o dermatologista definiu que a lesão tem que ser biopsiada. O próximo profissional a ser chamado é o cirurgião. O cirurgião vai realizar a biópsia, vai mandar essa biópsia para o patologista e o patologista, como eu já disse anteriormente, vai te dizer: essa lesão é uma lesão com características benigna ou ela é de fato um melanoma. Agora, veio o diagnóstico de melanoma. Por fim, tu vai procurar um cirurgião oncológico que vai te dizer qual vai ser o melhor tratamento baseado no estado em que se encontra a lesão. O melanoma, assim como a maioria dos cânceres, quando descoberto no começo, necessita de menos terapias e a chance de cura é muito maior. Então, se você tem alguma lesão de pele que você acha que é suspeito, não perca tempo, procure o seu médico de confiança o mais rápido possível. A prevenção do melanoma ela é fundamental e precisa ser seguida algumas recomendações diariamente. Primeira coisa, tem que se fazer uso de chapéus, camisas, calças e óculos escuros. Segunda coisa, nunca se exponha ao sol entre os períodos de 10 horas da manhã e 4 horas da tarde. Terceira coisa, principalmente, uso de filtro solar. O uso do filtro solar tem que ser no mínimo fator de proteção 30. Para aquelas atividades do lazer, do tipo praia, tem que se passar o protetor a cada 2 horas. Ah, eu vou para o meu trabalho, estou vestido, não preciso de protetor. Negativo, tem que usar uma boa quantidade de protetor antes de sair de casa e antes do almoço repassa o filtro solar também. Tem que consultar um dermatologista pelo menos uma vez por ano. E uma coisa que eu não posso esquecer de dizer, o melanoma tem um forte componente genético, ou seja, se alguém da tua família teve pai, irmãos, filhos, você tem uma chance aumentada de ter melanoma. Então, por favor, procure um dermatologista. Mas e aí, esse vídeo foi útil para você? Me diz aí nos comentários que eu quero saber. Entenda que esse vídeo pode salvar muitas vidas pelo simples fato de conseguir fazer o diagnóstico o mais precoce possível. Então, por favor, compartilha nos teus grupos de WhatsApp. Me ajuda a transmitir essa mensagem para o máximo de pessoas que a gente conseguir. Lembra, esse ato pode salvar uma vida. Eu fico por aqui, um beijo no coração, não esquece do filtro solar e tchau.